Fala pessoal, tudo beleza com vocês? Tô aqui no campo nessa tarde. Os meninos jogando bola. Tá uma tarde fresca até. Ao contrário dos outros dias, não tá abafado, né? Porque ultimamente tem fazido muito calor. O cachorrinho também quer brincar, mas deixarei no vácuo. É isso aí. Não é um vídeo assim que impressionante, nem que conteúdo, mas tá bom. Até aí. Um vídeo. O Heitor vai fazer mais 10 baixadinhas, né, Heitor? Vai, Heitor, tenta fazer algumas baixadinhas aí. Depois você vê esse vídeo. Depois você edita pra fazer as baixadinhas, então. Não, você fazer. Eu não vou editar esse vídeo, não. Não, você só vai colocar uma música de fundo. Eu tô vivendo. Aí pessoal, continuando aqui, tá uma tarde bonita, ó, só o céu todo limpo, nenhuma nuvem quase. Tem uma nuvem na frente ali, ah, vocês estão vendo um bocado ali. Olha que bonito, vai lá, pegando as agaças voando, aí. Foi embora. Tá de bonito. Heitor? Me cabe. Tá me chamando. Me cabe. Tá aí bonitinho. Isso aí, galera. Eu encerro o vídeo por aqui. Valeu. Foi um vídeo mais ou menos. Até a próxima. Despede aí, Heitor. Animal. Esse é o Heitor. Finaliza o vídeo. E o Kevin. E o Beto. Agora como é que vai sair aqui também?